Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Durthu aqui no canal do Zang. Então, na última parte a gente começou a brigar para valer com a facção de Kohone e estamos partindo para cima dela agora com dois exércitos cheios aqui, o da Otariel e da Dritia. Pelo menos eu acho que Drit é mulher, uma árvore mulher. E aí o Durthu ele destruiu o clã Grude aqui nas minas do Draco Chifre. Então eu vou só esperar passar o turno e eu vou finalmente fazer a missão de busca dele, que eu já enrolei bastante, né? Agora deixa eu ver aqui, nosso herói que não se moveu. Vem vindo pra cá pra me dar a visão aí, que tem na frente. A melhoria de povoada a gente ignora, tô tentando juntar ambar, então não quero gastar. Passa o turno. Hoje eu vou ficar devendo uma parte da história pra vocês, porque eu não tive muito tempo pra ler atentamente. É um pedaço que eu queria falar pra vocês e é um pedaço meio grande. Então, na próxima eu prometo que eu tento trazer, porque eu tô gravando correndo pra tentar não atrasar os vídeos da semana. Então, eu não consegui meio que decorar o que eu tenho que falar da história pra vocês, né? Então, hoje eu vou tentar focar só na gameplay mesmo. E pelo menos assim eu vou ter um vídeo pra postar pra vocês. O maior problema acho que não é nem gravar, é sempre upar o vídeo, né? Porque é a parte que mais demora. Clamberes, você veio de muito longe aqui pra minha província. O que você quer? Você não tá em guerra comigo ainda, então. Atributo adquirido, arquiteto, planejar construções do começo ao fim. Esse é um conceito estranho por aqui. Esteve presente nas regiões acompanhando o andamento das construções. Ok, recrute um senhor, vou ganhar um bônus ali, mas não vou fazer isso agora. Dritia, como você não precisa de arma de cerco, eu quero atacar com você. Agora nem preciso lutar. É a mesma guarnição que eu já enfrentei diversas vezes, então não tem porquê ficar perdendo tempo com essas batalhas, né? A menos que tenha um exército decente. Laguile também já tem uma guarnição grande. Aqui vamos construir isso aqui e esse aqui. Por não estar em fronteira com lugar nenhum, não tem porquê eu construir guarnição. Eu vou pegar o Gorssel para pegar a águia no level seguinte, então agora a Otariel está montada no Gorssel. Dritia, mais um ponto aqui em rigidez, você fica mais forte ainda. A nossa Shadow Dancer aqui, dançando das sombras, fiz corpo a corpo. Vem até aqui agora, a Otariel está montando um exército ali. Você pode vir até aqui. A outra Shadow Dancer para machucar os povoados. Então, Durthu, primeiramente vamos destruir essa rebelião. Não sei como que eu perdi uma Drycha ainda, mas beleza, né? Então, eu tenho que recrutar uma Drycha aqui. Vem pra cá, Durthu, recruta uma Drycha. Eu preciso fazer a missão com o exército cheio, não adianta eu tentar fazer do jeito que ele tá agora. Nosso guarda-caminhas aqui também pode vir pra cá, machucar as cidades da Bretônia. Clareira do Rei, melhor aqui o negócio de produzir ambar. Aqui acho que eu nem construí esse negócio, né? para o desembarque, seria interessante ter. Então acho que eu vou tirar esse aqui. Nosso império de elfos da floresta já está bem vasto já, comparado com como a gente começou, né? Diferente das florestas de Mucilom para as florestas da nossa cidade aqui. Seguidores de Nagash, acessa as tropas? Não, obrigado. Não entra na minha terra que eu não entro na sua por enquanto. Devastou ali a cidade de Gorssel, que fica na província de Marimburgo. Provavelmente algum Homem-Fera, né? Que ali é cheio de Homem-Fera nessa região. Foi ferido, porque chegou o inverno. O Drit não vai conseguir atacar a cidade, então vamos atacar com a Eltariel mesmo. Construir. Nossa, 3 turnos com uma torre, que é isso, velho? A Dritia pode chegar em marcha aqui perto. Vocês aqui podem danificar as muralhas. Não conseguiu. E você ataca a guarnição. Conseguiu, muito bom. Expurgo da corrupção, Durthu. Agora seu exército está cheio, então vamos sair aqui. Espada de Daith, teletransportar. Vamos salvar. E bora lá. Isso aí, Drit. Vamos terminar toda essa raça de mortos-vivos aí. Então nossos aliados estão atacando pela direita, a gente vai atacar pela esquerda. Drit se prepara para vir por aqui. E os cavaleiros arqueiros podem ficar aqui, cavalaria selvagem aqui. Dragão e a águia fiquem por aqui, vocês são do grupo 3, arbóreos aqui. Meus arqueiros vão ser meu grupo 4, fiquem aqui. Katra, vem pra cá, tudo certo, tudo maravilhoso. O grupo da guarda das clareiras está sendo acuado pelos reis carniçais Trigoi. Eu sei. Então vocês vêm pra cá, Durthu. Tenta vir já derrubar esse mecanismo morto, isso é uma ameaça intensa pra você, ô louco. Aí complicou a produção. Todos os arqueiros estão atirando o mecanismo morto, porque ele vai ficar curando as unidades inimigas e isso vai ser um saco pra gente. Vocês vêm pra cá, vocês aqui. Arbóreo se joguem aqui no meio também. Acho que mandei todo mundo atacar já. Ah, nossos dragões, como eles não têm arqueiro, você vai lá atrás se posicionar. Fora isso, tá todo mundo indo pra cima de alguma coisa já. Tá, derrubar logo esse mecanismo morto, porque ele fica curando muito rápido as unidades em volta. Vou jogar uns habitantes inferiores aqui. O dragão pode cuspir aqui nessa guarda da tumba. Cavaleiros selvagens ali. Rapidamente aqui, vamos desacelerar. Todos os meus arqueiros eu quero que vocês atirem nos cavaleiros sangrentos aqui. Só sobrou um mecanismo morto pra vocês brigarem aí. Não é possível que vocês vão apanhar. Durthu joga o rebanho da perdição aqui, onde você vai machucar mais unidades. Aí. Katra, uma cura pra galera aí. Mais armadura. Cadê o general deles? Aqui. Vou pegar aqui a general da guarda Strigoi. Mais habitantes interiores aqui. Grude também pode vir aqui pegar esse cara. Cavaleiros selvagens vem pra cá. Tá chegando reforços dele atrás da gente. Provavelmente acho que a gente vai receber também, né? Segundo a descrição da missão que a gente estava fazendo. Foca nos cavaleiros sangrentos aí. Uma unidade de arbóreos nossa aqui desistiu, vamos curar ela. Vou tentar derrubar logo esse reencarniçado Strigoi aí. Catra, Durthu e uma águia em cima dele. Não dá pra você segurar isso aqui nem ferrando. O Durthu tá tipo, sai da frente que eu quero bater nele, tá ligado? Então tava todo mundo que tá em volta. Vocês vão lá pro outro lado. Vamos jogar um habitantes inferiores aqui agora. Eles não vão fugir, aparentemente. Matando o senhor inimigo. Esse exército todo que já era. Nova formação, vem pra cá todo mundo. Cavaleiros selvagens ali, arqueiros desse lado aqui. Agora tá vindo com duas carretas de cadáveres. Tem que pegar ele pela lateral, porque esses pequenos cadavéricos usam escudo. Mesmo a gente dando bastante dano, pela lateral a gente vai dar muito mais. Já que eles vão conseguir bloquear com o escudo. Né? Ou a gente põe um de cada lado, assim, ó. Um pra cá, um pra cá. Aí ele vai ficar confuso em qual ir e ele vai tomar ataque por trás de um dos dois. Vamos acelerar aqui só pra nossas unidades chegarem mais perto. Mas até certo momento a gente não tá precisando de ajuda nenhuma aqui, dos nossos aliados. Só se chega mais reforço deles. Tá chovendo muita flecha em cima deles. O dragão chegou aqui. Não que ele vai ser útil, né? Mas o Cavaleiro Selvagem já pode terminar aí de matar o que sobrou desses caras. Esse aqui já derreteu, vem pro outro. E esse aqui mais unidades que foi bem fácil até. Estranho, eu demorei muito pra fazer a missão, sei lá. Falta só essa carreta aqui. E morreu. E agora? Vitória contestável. Vamos matar os prisioneiros. Mudamos a busca. Desloque um personagem para a seguinte província, Argwylon. Com a ajuda de Durthu, a patrulha dos guardas das clareiras sai vitoriosa. O campo de guerra está infestado de membros e detritos de mortos-vivos. Embora intimados diante do pujante e vingativo ancião das florestas, a guarda ainda assim diz para Durthu que esta tropa foi apenas uma fração de uma turba de mortos-vivos maior e mais perigosa à espreita na região. Eles recomendam cautela e preferem esperar o auxílio dos elfos, mas Durthu é mais sábio que o Asrei. Contudo, eles não podem ser culpados pela própria ignorância, pois suas vidas são efêmeras em comparação com a de Durthu. Ele já presenciou esses momentos milhares de vezes, e certamente presenciará outras milhares. Não haverá espera. Ele partirá agora e atacará diretamente a origem desta ameaça. O necromante por trás disso morrerá e seus servos trópicos desabarão tais quais marionetes abandonadas. Ok, então... cadê a província de Argwylon? É aqui. Eu posso simplesmente pegar aqui e recrutar um general qualquer. Ou sei lá, vem você. Aí já vai contar aí na missão, pronto. Vence a seguinte batalha com o exército de Durthu, espada de Daith 2. Durthu desconfiava do necromante Henrik Kemmler, mas quem estava por trás do ataque da turba de mortos-vivos era um aluno de Henrik. As marcas de Kemmler estão presentes na ação de seu protegido, enquanto ele avança pela floresta com sua horda de seres em decomposição. A floresta precisa ser protegida e Durthu não terá clemência. Que estes demônios perversos sintam a ira incontida da floresta profunda. Que o ancião colérico se transforme em um instrumento de guerra. Ok, então deixa só deixar o exército do Durthu dentro da cidade, porque ele precisa ser curado de novo. Na verdade eu posso tirar essa Drit aqui e recrutar outra, né, para não perder tanto tempo. Durthu ganhou um nível, vamos colocar em... Velha perdição, mais um ponto. Interessante, será? A duração não muda nada, então põe só o coração selvagem aqui. Pra você, vamos colocar mais armadura. Não, imortalidade. Que ao invés de morrer, ele vai ser só ferido. Beleza. Agora, aqui onde eu demoli a parada, que eu falei que construí um negócio de ambar, né? Então, aqui construir um negócio de ambar. Clareira do Rei tem também? Negócio de ambar tem. Bigorna do Val também tem. E aqui também. Tá, acho que é só a gente passar o turno agora. Estamos com 10 ambares. Quase lá pra melhorar o Carvalho dos Tempos de novo. Que parece estar completamente perdido. Ele veio lá na... Ele tá vindo do vórtice. O que tá acontecendo? Se você tá assistindo a minha campanha dos anões, você sabe que o Claberes, ele fica lá perto da minha facção dos anões. Então, o que eles foram fazer no vórtice? O Bari para Grisquei fica em guerra com o outro, mas ninguém se ataca. Aí não vai acabar nunca essa guerra aí. Von teve construções danificadas por causa dos Scale, então repara tudo aqui. Dritia pode ficar no modo acampar para recuperar seu exército, ainda falta um turno para construir a torre. Ah, não. Então já posso atacar aqui. É a mesma guarnição de sempre, então não tem por que lutar. A guarnição de Kohone eu sei que é muito mais forte, então aquela lá com certeza vou querer lutar, que é dessa cidade aqui. Como vocês podem ver, Couronne ela tem uma custom skin do mod, então quanto mais você evolui a cidade, maior a cidade vai ficando aqui no modelo. Não é igual aos outros castelos aqui da Bretônia. Para você aqui, vamos colocar guarnição, que é importante que no futuro vai ser exércitos do caos aí. Agora você monta uma águia, Otariel, mais um ponto aqui para reduzir a recarga do seu exército. Drit pode continuar acampando. Durthu, vamos para a segunda batalha agora da sua busca e finalmente pegar a arma da espada de Daith. Vamos salvar e bora lá. Homens com faculdade Homens toda faculdade agra Sarigares perpleto Belani. Quantanum es ingenu, ocadorda segora unta pegreut quad unde grimus. Retra it oca quad belande unaut kai, igu oca agara kaira, nat oca inicuri. Beleza, Drits. Fiquem um pouquinho aqui na frente, não precisa ficar muito. Arqueiros atrás delas. Cavaleiros selvagens de arco aqui. Um na direita, o outro na esquerda. Arbóreos um pouco atrás aqui. Dragão e águia aqui. Durthu aqui no meio junto com a galera. Todo mundo pode ir pra frente. O aprendiz de Kemmler controla a turba de mortos-vivos. Mate-o e os serviçais sombrios dele também. Vou deixar. Vou começar atirando esses cavaleiros aqui. A Dragão e Águia pode passar aqui. Durthu e Katra vão tentar pegar ali o necromante. Vou só mandar a galera todo mundo pra cima aqui atacar alguém. Arbóreos. Vocês vêm pegar esses cavaleiros sangrentos aqui, vocês conseguem. Para evitar que eles peguem nossos arqueiros. Beleza, a águia já pode vir pra cima aqui, vocês jogam para os inferiores aqui. Dragão, cospe nessa guarda da tumba. Vai pra cima do mestre da necromancia também. Que a vitória já é quase nossa. Reforços ali, um de cada lado. Necromante invocou o resto da legião sombria dele. Afaste esse ataque e conquistará sua vitória. Ok. Não vai ser problema nenhum. Arqueiros, vocês vêm para esse lado aqui. Os cavaleiros selvagens podem vir para cá também. os horrores da crita, vocês acertar ali, então já pode começar a atirar. Arbóreos, Drids. Não sei se é o número 4 aqui, se eu coloquei errado. Vou trazer uns arbóreos aqui para ajudar. Vou pegar esses horrores da cripta logo. Bom, mas o general dele já era, então nada de novo vai ser invocado. Vou tentar pegar aqueles espíritos ali. Tentar acertar uma habilidade inferior aqui. Acho que não vai dar. Deixa eu ver. 3, 2, 1. Deu. Não vai dar muito dano, já que são horrores da cripta, mas dá um sopro nesses morcegos aí, dragão. Durthu, vem pegar aqueles espíritos ali junto com o Katra. Katra pode curar as árvores aqui. Põe da perdição nessa galera e vamos pra cima. Eu jurava que ia ser um pouquinho mais complicado essa batalha aqui, mas foi mais fácil que a última. Acho que acabou. Não vou dar uma furada ali, cancelei porque vai que tem mais unidade no chão, né? Aí eu ia me ferrar. Acabou. Vitória acirrada. Aumento mais 10% de renda de espólio pós-batalha. E a espada de Daith que dá um debuff de armadura e causa dano aos combatentes em volta. Espada de Daith. Essa lâmina, assim como o Durthu, é impregnada por ódios e ressentimentos milenares, prontos para serem extravasados. Então vamos aqui dentro da mina de Draco Chifre, procurar nosso exército. Agora vamos melhorar o que? Vamos pôr aqui que melhora... Na verdade vamos botar aqui que melhor nos arbóreos, é melhor. Então agora aqui em cima, coisa de Eltariel, acho que eu não preciso mover ela ainda, né? Não. Então você pode entrar aqui nas províncias do Império, tentar ver como é que tá a situação aí dentro. Vamos tentar de novo aqui danificar as muralhas. Conseguiu. Tem mais um ponto danificar muralhas. E tenta atacar a guarnição. Não conseguiu. Então quando a gente danifica as muralhas aparecem rompimentos quando a gente vai fazer o cerco. É sempre bom, já que a gente tem unidades que não conseguem subir no muro. Mas a parte ruim também é que a gente vai lidar com a cavalaria deles mais cedo. Tem pesquisa aqui, eu vou colocar essa aqui, que eu não quero gastar ambar, né? Tô tentando guardar. Quantos que eu preciso? É 20 mesmo? Pro cavalo dos tempos? É, 20. Estamos quase lá. Passa o turno. Tem que dispensar aquele senhor que eu recrutei, a senhora, quer dizer, a maga. Recrutei ela só para fazer a missão. Me surpreende que o Kohone não pediu paz ainda. É, o Quick realmente está perdido, porque ele não veio fazer nada aqui. Pensando pra onde que eu vou enviar o exército do Durthu agora. Tá, eu estaria, o seu exército já tá curado, né? Por mais um ponto de defesa corpo a corpo. Dritia mais um turno e seu exército fica curado. O Luan já voltou. Ao invés de danificar as muralhas, vamos tentar ferir esses agentes que estão em volta aqui. Consegui dar um sucesso crítico ali em um, então esse ali não volta mais. Quanto mais a gente se tiver que lidar, quando você está fazendo um cerco, mais a chance de ficar atrapalhando seu exército. Barakvar, você é aliado do Império. Eu ainda não posso entrar em guerra com o Império, então eu acho que eu vou atacar essa facção aqui de baixo, que é aliada da Irmandade Necrarca, facção dos Reis da Tumba. Vamos vir até aqui. Pode voltar a cobrar tributo aqui. Meu ambar desceu um pouco, não sei porquê. Ignora tudo, passa o turno. Os vampiros aí parece que estão segurando bem ainda. Mais uma vez eu esqueci de dispensar essa Dodan aí. Bom que se os vampiros começarem a bater no Império, o Império vai ficar distraído e eu posso atacar do outro lado. Se a gente pegar a Kohone ali, a gente já pode começar a brigar com o Império. Aí eu posso tacar Barakvar aqui do outro lado também. Assim que eu pegar a Kohone, o resto da Bretônia, né? Falta Bastonne, Mucilom e Bordeleaux. Beleza, agora aqui vamos pegar a minha verifica muralhas, tentar ferir esse paladino, não deu. Tentar atacar a guarnição pra mim, não deu. Só 14%, esse é meio difícil também, né? Ele já conseguiu montar um exército daqui decente, porque ele tinha essa. Então eu estaria, você vai fazer o cerco. Constrói pelo menos duas torres. Dritia fica acompanhando ali. Por que eu não consigo ficar perto sem atacar a cidade? Não sei. Acho que é o modelo. Agora sim. Se você quiser atacar a gente em campo aberto, eles são muito mais bem-vindos. Durthu não alcança lá ainda, né? Então chega mais perto aqui. A guarnição de Galbaraz não é grande, então não vai ser problema nenhum de pegar. Você, tchau, não preciso de você. Faço turno mais uma vez. Ok, o Luan ele fez uma burrada, porque ele também tem batalha relâmpago. Então ele atacou a gente e usou batalha relâmpago para não pegar o exército que a gente tem aqui, de reforço. Só que ao mesmo tempo, ele está atacando a gente com um exército minúsculo e deixou a guarnição dele escondida também, porque se ele usou relâmpago, nem o meu reforço nem o dele funciona. Então, eu acho que na real nem preciso lutar isso aqui, né gente? Eles não têm exército para lutar comigo. Vamos perder tempo, mas vamos aproveitar o tempo de vídeo que a gente tem. A gente já derrotou a Lua em duas vezes. Essa é a terceira. Mas foi bem burrice isso que ele fez. O que é seu é meu. Conquiste o corpo seguinte povoado, Kohone. A gente vai ganhar 2 jambar. Vamos ganhar 2 jambar só de ocupar aqui também, então seria 4 no total. Ok, depois de passar o caminhão da pescada aqui na rua, eu posso voltar a falar finalmente. Tá, Durthu, vamos declarar guerra nessa facção do Mas. Essa aqui eu nem preciso lutar, vocês não tem guarnição pra brigar comigo. Se você estiver, a gente conversa. Vou semear. Aqui eu vou construir um negócio de ambar e uma guarnição. Vamos colocar pro Durthu agora mais vida. Quero que ele tenha uma vida absurdamente grande, que ele não morra nunca. Pra você continuar botando armadura. Gente, falta 2 turnos para nossas torres ficar pronta, né? 3 turnos. Tá, mas vamos tentar assassinar aí esse cara que tá aqui fora. Não conseguiu. Com esse aqui agora. Também não conseguiu. Caramba. Onde eu posso fazer alguma coisa aqui que não seja... Tá, dá uma melhor essa aqui. Isso aqui, eu tô com muito dinheiro. Eu tô filmando, dá pra melhorar aqui também. Estalha, não quero melhorar a estalha, então vou gastar ambar. Vamos só passar o turno de novo. Destruíram a facção de Marimburgo, provavelmente numa esfera, já que estava na vez deles. A Kohone não vai fazer a build de querer atacar a gente de novo. Só vou desacelerar agora aqui para ver o que a facção de Nomads vai fazer. Então, nem pareceu nada, então eles não movimentaram nenhum exército perto de mim. Ok, volta pro Durthu lá embaixo. Agora a gente tem que atacar a Grumidal aqui. Então, caminho subterrâneo e vem pra cá. E eles têm um exército cheio aqui para brigar com a gente. Excelente. Eu já poderia atacar essa cidade de Kohone, né? Com as 2 torres que eu tenho. Mas eu não vou fazer isso nessa parte porque já deu tempo. Então na próxima parte a gente faz o cerco a Kohone aqui. Então se você gostou, não esqueça de deixar seu like aí embaixo. Peraí, já falei muito rápido. Não esqueça de deixar o seu like aí embaixo. Compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal, clique no sininho para saber quando chegar vídeo novo. Então vejo vocês na próxima parte e tchau!